Fala pessoal, sou o Chique e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Para você que não está inscrito ainda no canal, inscreva-se no canal para assistir os principais vídeos das playlists que eu facilito aí para vocês e deixo disponível aí. Todas as playlists aí são importantes aí para você assistir, aprender alguma coisa aí sobre bolsa de valores, mercado financeiro, principalmente essa especulação no day trade aí, no mini índice, mini dólar, que é a porta de entrada aí da maioria das pessoas que está vindo para o mercado. Isso que não passa por algumas outras coisas que não vem ao caso, né? Que fica perdendo um tempo aí. Tá? Então, isso aqui é a porta de entrada, onde você consegue, com pouco dinheiro, trabalhar legal aí e se estudar, se dedicar a assistir esses vídeos, você pode aí conseguir algum resultado, tá? Se você quiser entrar no EAD, todos os dias eu faço esse vídeo aqui para a galera do EAD, calibrar os gráficos, ajustar as posições, sintonizar aí para a gente estar operando no outro dia junto. No EAD é www.shaketraderpro.com.br. Você entra lá, é uma sala de aula aí que a gente vai explicando para vocês como está o mercado, o que a gente está fazendo, como está fazendo, como deve fazer. E se você quiser fazer, você faz também, tá? É interessante assistir os vídeos, tem vídeos gravados aí no EAD. Interessante que assista os vídeos, treine as estratégias, tá? Para você cada vez mais aprimorando aí seu operacional, você vai vir aqui para o mercado e ter esses resultados que a gente tem todos os dias. Aqui no mini índice, hoje a gente ia trabalhar aqui com essa possibilidade dele buscar essa região, tá? Buscar essa região, se ele segurasse aqui, a gente ia trabalhar aqui buscando esse fundo aqui para ele ir embora, ou trabalhando nessa região, se ele segurasse aqui, voltasse a romper esse ponto, a gente ia buscar esses pontos aqui e provavelmente era aqui, né, que eu falei, se ele continuasse a gente ia embora com ele, tá? O que ele fez hoje foi trabalhar aqui num pullbackzinho, tá? Não conseguiu chegar naqueles pontos mais abaixo e aí a gente entrou na compra. E aí no EAD a gente fala pro pessoal: só compra e nem olha mais para nada. A partir desse ponto aqui, ó, esquece. Só compra e não precisa fazer mais nada, hein, tá? É só proteger o preço aqui, né? A gente tinha se eu deixo um stopinho aqui nessa região aqui, tá? Ou aqui atrás onde ele tá aqui, tá? Que ele poderia vir aqui dar uma venda até esse ponto. E aí você poderia comprar de novo, que stop bem barato e deixar o preço rolar até o final do dia. Por quê? Porque é um mercado demorado, tá? Geralmente esse é um salto é bem demorado, tá? Isso aqui é a força do mercado, tá? Nesse dia de hoje a gente conseguiu verificar a força desse mercado para a gente fazer nossos trades aí, tá? É por isso que eu falei pro pessoal, depois que ele rompe esse movimento aqui, depois que ele rompeu aqui, fez uma estrutura de alta aqui, provavelmente ele não volta mais. Foi o que aconteceu. Não adianta ficar operando de qualquer jeito aqui nesse meio aqui, que você vai assustar e perder dinheiro. Então a gente trabalha em cima de pontos específicos, tá? Para ganhar grana sempre. Parabéns, galera do Rota da Consistência, treinamento que eu tô fazendo aí do Rota. Ah, muito legal aí o resultado que vocês estão me mandando. É desse jeito mesmo, não se assusta não. E não se assusta com os próximos módulos aí que a gente vai ajustar vocês legal. Galera aí da mentoria, eu vou liberar para vocês assistirem os vídeos do EAD. Daqui umas 2 semanas aí a gente faz a mentoria top, tá? E a gente vai fazer um plus aí dessa mentoria, tá? Mas eu vou dar uma aula legal para vocês, para a gente aprender a buscar todo dia uma grana interessante no mercado. E aprender o quê? A mudar. Vocês têm que mudar, às vezes, o pensamento. Muita gente está mudando, muita gente está fazendo dinheiro todos os dias aí, tá? Quem insiste na ganância e na esperança ali, fazendo trade sem sentido, acaba perdendo muita grana, acaba se alavancando, fazendo muita besteira. Tome cuidado com isso aí, tá? E o que a gente tem para o mini índice amanhã? Para o mini índice é o seguinte, pessoal. Ele está sinalizando essa alta. Temos uma região aqui onde ele pode sim vir buscar. Mas ele pode aqui trabalhar aqui, ó. Ele pode vir trabalhar aqui nessa regiãozinha aqui, ó. Vim trabalhar aqui. Não ultrapassando essa região, ele pode voltar. Trabalhar aqui nesse ponto aqui.
essa região aqui, voltar um pouco aqui, tá? Voltar um pouco aqui nesse fundo. Se ele trabalhar aqui, pode vir buscar alta. Se ele não voltar deste ponto, vamos embora com o preço para buscar esse fundo aqui ou mais, tá? Então estamos aqui na busca da alta. Qual a segunda probabilidade, possibilidade da gente tá fazendo um trade aqui? É esse preço abrir nessa região aqui, ó, abrir romper nessa região aqui. Ele pega aqui, dá uma testadinha aqui, vem de uma vez para cima aqui. Aí ele rompe aqui, trabalha nessa região aqui, tá? Lateraliza um pouco, tá? E depois ele pode vir buscar aqui essa região aqui, tá? Voltando um pouquinho aqui, caindo aqui nesse ponto, ou voltando a trabalhar nessa região. Pode acontecer isso, tá? Abrir mais gapado aqui, ele trabalhar assim e fazer um pullbackzinho, pode acontecer. Ultrapassando esses pontos aqui, vamos buscar a alta e tá tudo certo. Mais ou menos isso aí que a gente vai trabalhar com esse preço, tá? Muito cuidado aí, não fazer trades equivocados, tá? Apesar disso aqui ser a força, e a força mesmo, tá? Isso aqui pode vir forte, tá? A gente pode trabalhar aqui numa consolidação, esse negócio vir forte assim, tá? Você vai se assustar às vezes, tá? Pode acontecer, é uma possibilidade. Tá? Tudo vai depender do que ele vai fazer nessa região aqui, tá? Então amanhã eu vou ficar atento aí para ou a gente pegar um pullback direto, ou a gente trabalhar aqui e pegar um pullback direto, ou ele abrir aqui e só fazer o pullbackzinho pra gente, tá? Se não, vamos com ele. Isso aqui é a parte mais difícil aí que o iniciante tem. Hoje é fácil. Hoje era fácil. Hoje quando ele deu o sinal aqui, quando ele começou a dar o sinal e rompeu aqui, falei, pessoal, só comprar, só comprar, só comprar. Esquece. A partir daqui, ó, compra. Rompeu, ele testou, rompeu aqui, só compra, compra, compra. Aqui a gente fez venda, tá? Então tem que ficar atento a alguns sinais aí que a gente consegue seguir e ganhar dinheiro todos os dias. Apesar de você achar que é impossível, é difícil, isso, aquilo, outro. E aí muitos caras estão me relatando isso aí. Que assiste, vê lá o meu Instagram, arroba ShakeTraderPro, vê os ganhos, o negócio todo dia, aquele negócio, e acha assim, ah, até parece, né? Então, aí entra na sala e começa a ganhar todos os dias. Então, até parece, mas é isso que a gente vai fazer, vocês fazerem também, tá? É isso que a gente quer fazer, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar aqui, pra gente finalizar nosso estudo. Aqui no dólar, pessoal, o mercado abriu aqui, ó, nesse. Ele deu uma engolfadinha legal aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá nessa região, nesse ponto aqui, ó. Tá? Ele deu essa engolfada bonita aqui, logo de cara. Ele abriu, deu uma testadinha e caiu. Aqui ele já deu a entrada de venda. Quem esperou, aguardou. Eu mostrei aqui um padrãozinho, né? Pra vocês, inclusive no Rotina, tá? Que a gente tinha que. Se ele não passasse dessa região aqui, a gente só vendia com ele. Fazer um parcial, um alvo aqui nessa região, tá? A partir dessa região a gente poderia estar comprando, tá? Fazendo um parcial, mas ainda era venda. Mas ainda era venda. Se ele rompesse esse ponto, talvez a gente poderia fazer a reversão. Não reverteu, não ultrapassou esses pontos, a gente continuou vendidos. E essa venda foi legal, tá? Inclusive, cravou o nosso segundo alvo. Tá? Esse aqui a gente teve um alvo, se eu não me engano, foi aqui, e o segundo alvo cravado. Os dois alvos tops, quem pegou aqui fez o tradeão. Tá? Quem pegou aqui, um era um rompimento aqui, para buscar um alvo aqui, e o segundo alvo era nosso. E cravou, cravou. Ele veio aqui, demorou bastante, ele veio ali e cravou nosso alvo. Ele demora, tá, pessoal? Isso aqui demora aqui, ó. Esse último alvo demorou 2 horas e pouco. Esse aqui do rompimento, ele demorou. Até o final, 2 horas e 25. Aqui, ó. 2 horas e 25 do rompimento. 2 horas e 25. Esse do segundo alvo aqui. Do segundo alvo aqui, ele levou 1 hora e 25, tá? Então é demorado, são trades de mais de 1 hora, tá? Cada alvo nosso aqui. O que a gente tem amanhã pra esse dólar aqui? O dólar é o seguinte: o dólar chegou aqui num. Um ponto de teste novamente aqui de um gatilho, tá? Nessa região, tá? E amanhã a gente espera o quê dele? Espera que ele ou ele retorne aqui de uma vez aqui, ó,
tentando romper essa região aqui, tá? Trabalhando aqui, e aí ele pode voltar firme para cima aqui. Pode acontecer isso, tá? De uma vez, tá? De uma vez. Ou por que que eu coloquei esses testes aqui? Quando ele testar aqui essa região aqui, às vezes ele dá uma segurada e volta a testar de novo aqui um fundinho aqui a mais, tal. Ele pode vir até um pouco mais, tá? Ou ele trabalha aqui, ó, mais uma vez aqui, rompendo e buscando esse ponto aqui, tá? Trabalhando aqui, ficando consolidadinho nessa região para depois buscar alta, tá? Rompendo esse fundo, temos alvo aqui embaixo, 5496. Tá? Se ele continuar rompendo para baixo, tá? Aí a gente vai trabalhar aqui, tá? E rompendo aqui, a gente vai no, nessa região aqui, tá? Então é mais ou menos isso aí que a gente tem, tá? Vai depender do quê? Do rompimento dessa região e da continuidade desse ponto para baixo, stop barato, parciais. Temos trades bem legais amanhã aí, tá, pessoal? Ou continuidade no movimento, ou o teste é a reversão do movimento aqui. Precisamos romper a tendência, tá bom? Então a gente vai seguindo o preço conforme ele vai mostrando para a gente o que ele deseja, e todos os dias a gente vai tirando o nosso, tá? Com responsabilidade, com gerenciamento, com estratégias, nada de medo do mercado, tá bom, pessoal? Parabéns mais uma vez aí, meus traders, meus ultra scalpers. Preparem-se aí para o treinamento presencial, um grande treinamento presencial. Nosso EAD é o maior EAD do mercado financeiro do Brasil, com os traders mais qualificados. Então, devagarzinho, a gente vai formando a galera top, mastermind, rota da consistência, ultra scalper. Vamos para cima, pessoal. Vamos se dedicar, que a vez de todo mundo chega. É só estudar direitinho, cabeça no lugar, fazendo o que tem que ser feito, né? No mais, seguindo nosso dia, nossa rotina de todos os dias, estudando, treinando, operando, descansando e no outro dia repetindo tudo de novo. Valeu, pessoal, abraço e até amanhã.